aqui é grilos, o vento, a água e alguns pássaros. Têm sido muito úteis as mariolas. Temos orientado bastante. Tenho um GPS. Temos orientado bastante. Agora estou à procura onde é que vejo a mariola, porque agora tenho uns caminhos. Agora chegados quase ao cume. Estamos a dirigir agora ao cume. Estamos a querer a parte de subida que o pior já passou. Estamos sempre rodeados de moscas, sempre desde o início. Estamos a chegar a esta paisagem magnífica. Estamos bem perto de Picos das Junhas. Alto, vamos começar agora a descer para o poço de Dola. Vamos chegar lá, fazer uma filmagem e ver como se consegue vê-lo. Estamos aqui a mais pelas mariolas do que o GPS, por isso que estamos aí para lá. Estou aqui pesado. Vamos ver ali aquelas águas ali, lá ao fundo, é para ali que a gente vai. Vamos lá ver. Tudo indica que sim, mas vamos lá ver, vamos ver. Não, ainda não. Só quando chegarmos lá, chegamos. Não, chegamos lá.
dels habitants.
aquela praia espetacular. E vai ser aqui o nosso pouso, é, espetacular, peixinhos e o caralho. Ah, lindíssimo. Fantástico, hã? Thank you.